Olá, forasteiros! Olá, forasteiras! Bem-vindos ao canal Vovô Azul! E aí, vocês estão bem? Tá tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque vocês agora vão ver uma arma que é dos meus jogos favoritos da minha vida toda, especialmente porque eu sou muito fã da série em si. E qual é? Vocês já leram o título? Então vamos lá para ver as armas de Shadow of Mordor, as armas do Talion. Então se liga nessa. Essa aqui é a Ulfael, é a espada principal do Talion, protagonista de Shadow of Mordor, que é um dos jogos baseados nos livros ali de Senhor dos Anéis. Senhor dos Anéis, o jogo, agora tem jogo, tem filme, e tem os livros que são uma coisa maravilhosa que não vou nem dizer que foi o Tolkien. Se existe uma personificação de Deus, ele provavelmente inspirou Tolkien, inspirou a JK, inspirou o George Martin, porque eles deram obras pra gente que realmente transformam a nossa vida. E Senhor dos Anéis, sinceramente, é uma das obras que mais fez parte da minha vida num todo. Eu assisto Senhor dos Anéis pelo menos uma vez a cada 3 meses, eu assisto todos. E eu quero dizer até o Hobbit. Então é realmente uma coisa meio que obsessiva até. Mas voltando a falar aqui sobre Shadow of Mordor, que é o jogo que eu vou falar hoje, sobre a espada que eu vou falar hoje. Essa espada é a espada do Talion, como eu falei. O nome dela é Urfael e ela serviu ao Talion durante o período que ele foi Ranger de Gondor, servindo como capitão do relógio sobre o relógio do Portão Negro. Sabe o Portão Negro, aquele portão que aparece nos filmes do Senhor dos Anéis, que é a entrada de Mordor? Antes eles não eram necessariamente dos orcs ali, eles foram tomados, e essa é a história de como eles foram tomados. Acontece alguns bons anos, eu vou falar bons anos para não falar centenas ou milhares, eu vou falar só alguns bons anos atrás, antes do que a gente conhece sobre o começo da história de Senhor dos Anéis. Ali quando aparece o Frodo e tal, e o Gandalf aparece para fazer os fogos de artifício da festa de despedida do Bilbo. Mas voltando, tô me perdendo demais. Bom, essa espada serviu para o Talion durante a sua vida e na sua morte. Agora segura o spoiler. Porque eu falei para você o spoiler gigante. O Talion morre, não é uma novidade para ninguém, acontece isso nos primeiros minutos do jogo, você já descobre isso. Então não tô te dando um spoiler, tô só te dando um aviso para você segurar o choro na hora que for acontecer. É meio pesado. Inclusive a segunda arma dele que eu vou falar é mais triste ainda, então não chora, só aceita. A Ulfael, na verdade, é a espada padrão dos Cavaleiros de Gondor, que são chamados de Ranger, que é uma classe, digamos assim, muito comum e muito falada durante os livros, e também é uma classe muito conhecida nos próprios jogos de RPG, que é um episódio que eu vou fazer aqui falando só sobre RPG. Então, se você quer que eu fale sobre RPG, você comenta aqui embaixo, não deixa de comentar. E falando sobre a espada, ela é a espada padrão, digamos assim. No primeiro jogo você tem a possibilidade de incrementar runas e incrementar poderes, eu vou botar entre aspas poderes, porque não são bem poderes, são novas classes de especialidade para sua espada ficar mais upada, ela ficar mais forte, ela ficar melhor durante o jogo e ir evoluindo. Mas a Urfael, do jeito que vocês estão vendo agora, é a espada padrão do jogo, a espada que você começa e a espada que você consegue achar por qualquer outro cavaleiro. Ela tem um ataque bem básico, mas é a espada mais bonita do jogo, na minha opinião. Você pode ter uma opinião diferente? Pode. Mas se você quer ouvir esse ferreiro de barba azul, é a espada mais bonita, tanto que é a espada que eu faço e é a espada que é realmente conhecida pelo jogo. Bem, se você conhece um pouquinho de Senhor dos Anéis, você sabe que Urfael não é um nome dos humanos, digamos assim, da linguagem humana, do reino humano. É uma linguagem élfica, que é o Sindarin, o nome da linguagem élfica. E Urfael tem uma tradução muito legal, que se você divide a palavra em Ur e Fael, que dá mais ou menos significa fogo reluzente. Então é um nome bem bonito, a Urfael, fogo reluzente, e ela tem essa origem de ter um nome de Sindarin, que é um nome, como eu falei, élfico, da cultura élfica. E agora a gente vai mudar um pouquinho da Urfael, que é a espada principal de combate, e vamos falar sobre essa outra espada aqui, a Acharne, que é a espada quebrada do filho do Talion. E vocês vão saber um pouquinho mais sobre ela ainda nesse episódio, então vamos lá saber? Um dos motivos de eu adorar tanto Shadow of Mordor é que você tem a direito de escolha, vamos falar assim, de jogar um modo mais
combate corpo a corpo, que é luta toda hora, pancadaria toda hora, você matando vários orcs e vários urukais que vão vir na sua direção querendo te matar. Você pode lutar contra eles de forma totalmente truculenta, enfrentando com eles com a Ulfael, ou você pode usar a Shine, que é o modo de você jogar no modo stealth, no modo pelas sombras, assim, por debaixo dos panos, que você vai matando furtivamente. Que é uma coisa que eu acho muito legal e muito impressionante. Sinceramente, é uma das partes que eu mais gosto e as missões que eu mais gostei de fazer são as partes que você tem que fazer todas no stealth ali, na furtividade. Você tem que matar os orcs sem ser detectado e sem dar na cara e na bandeira que você tá ali no acampamento para fazer a sua missão principal. Então, eu realmente gostei mais de jogar com a Charne do que a própria Ulfael. Como eu falei ali no começo, essa daqui era uma espada inteira. Ela era a arma de Dirhael, D-I-R-H-A-E-L, Dirhael, que era o filho único do Talion, e ele foi morto ali no ataque dos orcs pelo comandante Mão Negra no começo do jogo Shadow of Mordor. Então não estou te dando spoiler de novo, isso acontece logo no começo do jogo, você já tem essa tragédia aí que acompanha o Talion durante o jogo todo, que é ele se lembrando que o filho e a esposa dele morreram. E ele usa durante o jogo a espada que era do filho dele, que é uma espada padrão também dos cavaleiros dos guardiões do jogo, dos guardiões de Mordor. Oh, caramba! Que é uma espada mais básica ainda do que a Ulfael. É a espada, digamos assim, de quem tá lá na patente lá embaixo dos Rangers de Gondor. Então, sacou? Que tem uma hierarquia, a sua espada vai subindo, conforme você vai subindo também. É isso. A espada é quebrada e o Talion usa ela para enfrentar os orcs e destruir ali toda a maldade. Vou botar entre aspas de novo aqui, várias vezes vou usar aspas na minha vida e aqui pro vídeo de vocês. Ele usa para enfrentar o mal e dar aí como uma moda de vingança. E por que que eu tô falando vingança? Você já vai saber agora, porque assim como a Ulfael tem um nome em élfico, a Asharne também tem um nome em élfico. Asharne significa vingança na língua de Sindarin, que é o nome, como eu falei, do Sindarin antigo, é a língua do élfico. Então, Asharne significa literalmente vingança. E é a arma que o Talion usa para se vingar, literalmente, de qualquer orc que bata de frente com ele, ou que ele precise fazer uma missão aí no modo furtivo, que, como eu falei, é uma das partes mais incríveis dos jogos e mais divertidas. Se você não jogou ainda Shadow of Mordor, você tem que jogar. Se você não quer jogar, você dá uma olhadinha no gameplay, vê se você gosta, vê se vale a pena, porque não é um jogo meramente para quem é fã de Senhor dos Anéis. É um jogo para todo mundo que gosta de jogo em primeira pessoa e luta. Muitas pessoas compararam, inclusive, Shadow of Mordor com o jogo do Batman, Cavaleiro das Trevas. Não o Cavaleiro das Trevas que você conhece, sabe, o Arkham Asylum? Então, é muito parecido com aquele estilo de jogo, principalmente pelo fato de você ter um jogador solo, ele ter que ir upando de pouco em pouco, o mundo ser aberto e ele ter que bater em todo mundo que ele encontra a todo tempo. Porque, afinal, ele tá dentro de Mordor, ele tá num lugar que acabou de ter sido tomado por orcs, e ele tá durante essa luta toda, bem truculenta, tal como é no jogo do Batman, que você tá dentro do Arkham Asylum e tá todos os prisioneiros fugiram e querem te bater e querem te matar. E mesma coisa com o Talion, tá todo mundo, os orcs querendo matar ele, e ele tá ali lutando contra todo mundo. Mas como eu falei, a Asharne é muito mais legal de jogar do que a Ulfael. Isso porque a Asharne, ela te dá a possibilidade de fazer diferentes tipos de jogada. Já a Ulfael, você tem que jogar realmente combate corpo a corpo, o que atrai mais orcs. E como eu falei, eu gosto de jogar ali por debaixo dos panos, mata todo mundo sem ninguém me ver. E é uma coisa que é muito divertida, você pode escolher o seu jeito de jogar. E eu espero que você jogue esse jogo maravilhoso, porque tudo que é do Senhor dos Anéis é bom. Ah, o Hobbit não foi tão bom assim. Mas é legal também pelo fato de você estar entrando de novo no mundo do Tolkien. Então, eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que vocês tenham curtido as espadas realmente são muito lindas, eu espero que vocês consigam ver um pouco da sua beleza aí pela sua tela. Essa daqui, a Ulfael, na verdade foi uma das espadas mais difíceis que eu fiz até hoje. Eu não tenho como falar de maneira diferente, isso porque a guarda dela dá muito trabalho durante a produção. Mas eu gosto de fazer ela do mesmo jeito. Se eu vender essa espada, já vou fazer outra, porque eu gosto de ter ela até pra mim. E essa daqui eu gosto de ter pra mim também. Então, eu espero que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima aí. Tchau!